E você sabia quando ia se aproximando, porque você era atingido pelo cheiro da Abercrombie. Os batimentos vibrantes, imagens enormes dos rapazes sem camisa. Era um tremendo fenômeno cultural pop. Diziam que o meu look era tipicamente americano. Me considerava uma garota tipicamente americana. A Abercrombie & Fitch dizia: nós vamos atrás dos caras legais. Se eles não tivessem uma aparência específica, as roupas não iriam servir. Nós somos excludentes? É claro. Como gerente, você tem que recrutar gente bonita. Jovem, branca e magra. Eles se enraizaram na discriminação em todos os níveis. Tinha um motivo para as pessoas gostarem daquela grife. A exclusão faz parte da nossa sociedade. Eles também estavam demitindo gente por conta da aparência delas. Abercrombie estava dizendo: não é que a gente estivesse sendo discriminado racialmente. Não éramos suficientemente bonitos. Eles ganhavam literalmente uma montanha de dinheiro. A exclusão era a raiz do sucesso deles. Na época, a orientação era não usar lenço na cabeça. A Abercrombie & Fitch foi até o fim com a Suprema Corte. Americano não quer dizer branco. A Abercrombie sabia que tinham muito para esconder. Existia um comportamento bem tumultuado. A história é uma incrível denúncia de onde a nossa cultura estava. Eles não inventaram o mal. Eles não inventaram a classe. Eles só embrulharam.